Salve galera! Hoje estamos sem câmera aqui que a gente está transmitindo ao vivo, tá? É, a gente está gravando ao vivo aqui o jogo. É, a gente vai fazer um jogo aqui de uma mesa single table, tá? É, single table de 30 reais, tá? No Vamo Brasil, tá? Para você que não sabe, aí o Vamo Brasil meu clube. Sou sócio do Vamo Brasil. Um clube que fica no aplicativo PP Poker, onde você pode jogar em reais só com brasileiros. Field do sabor, tá certo? Field fraquíssimo, com grandes possibilidades aí para vocês forrarem, tá? Inclusive criar um bankroll. Tem setting gols a partir de R$2,00. Galera, aproveitar o começo do vídeo aqui, que as ações são mais demoradas. A gente vai falar de forma geral aí como, como se comportar é, nesses sitting goals, né? E pedir para você deixar o seu like aí já logo no começo do vídeo para que esse conteúdo chegue para mais pessoas. A gente deixou duas aulas aí para vocês aí duas partes na verdade, né? De uma de uma review de um sitting goal de 45 players que vocês tinham pedido para a gente, né? É, hoje a gente tá fazendo um de Six Max, que foi solicitação de vocês, Six Max Hyper, né, com 1.500 fichas aqui do Vamos Brasil, Stingolzinho do sabor, tá, é, deixa eu mostrar aqui para vocês quanto que paga, paga 113 pro campeão, 113,40 e 48,60 pro segundo, 65%, 35%, é, lembrando que isso aqui é um site muito fácil, um fio muito fraco, tá certo, no Vamos Brasil. É, galera, então, beleza. Quem não segue a gente segue lá e agora vamos falar do jogo. Vamos lá, vamos pro pau aqui. É... Bom, sitting goal, Single Table, tá, galera? Como eu mostrei para vocês ali, só os dois primeiros ganham né, prêmio. O que, que isso impacta? Impacta que a gente vai ter um jogo, né? Que a gente costuma dizer que é por ICM. ICM é um modelo matemático que tenta prever, né? É... De uma, um, um, entender, não, tenta modelar matematicamente, né, através do ICM, o quanto as suas fichas valem em dinheiro para que você consiga tomar a decisão entre, por exemplo, pagar um all-in e não pagar um all-in, né? É, ou outras decisões, seja elas qual, qual qual for, guiada dessa forma. Qual que é? Basicamente, seu EV em dinheiro, né, do call ou do raise ou, e o EV do fold, né? É, e aí ele diz qual que é a jogada de maior lucratividade pensando em dinheiro. Qual que é a diferença de quando a gente fala assim, Chico, a gente tá, tem que tomar uma decisão aqui num torneio que está no começo de um torneio, por exemplo, de um torneio multitable, né, do MTT. A diferença é que lá a gente está tomando decisões por fichas. As decisões do começo de um MTT, elas são muito mais próximas de uma decisão, são decisões tomadas baseadas em fichas. O que seria decisão em fichas? Seria um jogo mais próximo que é o cash game. Né? o cash game ele é uma jogada basicamente ele joga sem ICM. Por porque porque as fichas têm valor monetário elas valem dinheiro de forma direta quando a gente tem na mesa final de um mtt ou um sitting goal né? onde a gente está próximo à bolha né? ou próximo pulo de premiação a gente tem uma situação que é diferente né? onde é, a nossa sobrevivência no torneio ela também é conta como como dinheiro, né? basicamente você assim, você tem três jogadores, você está em último em fichas e os outros dois jogadores vão ao in, né? você vai ter que foldar praticamente tudo. Por quê? Porque você tem chance de você entrar no dinheiro sem correr nenhum risco de perder nenhuma ficha. Então esse tipo de situação onde vocês valem dinheiro, geralmente quando você não é o CL, não é o chip leader, ele vai ter decisões um pouco mais simples, né? simples não, mais tight. A gente vai se arriscar menos nesse tipo de situação para tomar a melhor decisão. Quando a gente é CL, a gente tem a possibilidade de pressionar stacks medianos. A gente nunca vai conseguir pressionar o stack curto, mas o stack mediano fica muito pressionado. Por quê? Vamos supor que faltam três jogadores aqui e só tem duas premiações. Se você cair em terceiro, você não ganha nada. Se você cair em segundo, você ganha a premiação de segundo, que é 48,60. Então, é, você consegue colocar a pressão no segundo colocado, sendo você o, o, o CL. Né? Por quê? Porque tem a situação que ou ele cai naquele momento em terceiro não ganha nada, ou ele se segura, porque ele tem mais chance de continuar vivo, porque ele tem mais fichas do que o terceiro colocado, para conseguir chegar na premiação. Então, essa é uma situação que a gente pode tirar proveito para jogar ranges maiores. Mas, de forma geral, as decisões por esse elas tendem a ser mais tights. que significa ser mais tights? Você joga ranges menores mãos que têm maior valor. É, maiores chances de vencer quando a gente mostra as nossas cartas ao final da mão, né? Então é muito importante. Qual que é o problema, porém, aqui? Muitos desses jogadores que jogam aqui são jogadores que não são jogadores profissionais. Então eles não entendem de CM. Então tentar pressioná-los provavelmente vai ser a pior decisão. Então muito provavelmente, percebe todos dando pagando, dando limpe aqui, é muito provavelmente a decisão mais acertada nesse nesse sit goals aqui, é uma decisão de onde, onde você joga de uma maneira mais tight o tempo todo. Então, jogar de de maneira tight o tempo todo, provavelmente vai te dar uma tendência de ser mais lucrativo. Então, para você que está com quem não que tem sit goals a partir de dois reais e provavelmente né, você vai ter mais chances de crescer seu bankroll tendo um pouco de conhecimento aqui no Vamos Brasil do que jogando em qualquer outro site. Se você quer jogar no Vamos Brasil, clica no link que tem abaixo, tá certo? Ou em algum balãozinho, alguma outra coisa que tem aqui na tela agora, para vocês chamarem a Lampions tá certo? Chamem a Lampions, Lampions Créditos Online, empresas que comprem e fichas e são sócios, meu, eu garanto as transações feitas com a Lampions, tá certo? Se tiver algum problema, pode falar, Chico, eu tive um problema e não recebi o dinheiro, ou, Chico, é, depositei lá, saquei e não me pagaram, pode me chamar que eu garanto, a Lampions é minha parceira já há muito tempo, né? Aqui eu vou completar, tá, pessoal? Porque é suited. E eu consigo, eu garanto para vocês, tá? Então, eles são sócios meus aqui no clube. Eles também operam, fazem a operação de depósito e saque de fichas com toda a segurança que tem, né? E permite que vocês joguem num ambiente confiável, né? Que tenha a Lampions como responsável pelas transações. Bora pro jogo lá. Agora, focadaço aqui mesmo, sem falar muito da, da estrutura que a gente já falou do Citing Gol. Então, um sitting hyper, né? Foldei os seis aqui, né? Conta jogadores. Eles estão inflando muito o pote. Meu 6 não era forte o suficiente, então eu acabei ficando. Lembrando que eu vou ter uma tendência a jogar muito tight. Né? Muito tight. Por quê? Porque eu tenho que jogar muito tight aqui, porque o field é um field fraco, que não vai. É, que vai jogar com range muito grandes vai e vai cometer muitos erros. E eu, eu tendo um range forte e sobrevivendo bastante no, no, no torneio, eu vou ter mais chance de ser lucrativo. Tá certo? Lembrando a situação do ICM. Quem sobrevive mais por ICM acaba ganhando mais dinheiro. Rei, hey, rei, hey, a gente vai jogar de maneira mais agressiva, né? Só que a gente não pode expulsar os jogadores da mão. É, aqui eu vou fazer um size de 360, mais ou menos, tá? Acho que dá pra. 384 ele somou com o small esqueci disso dessa, dessa situação aqui no Vão Brasil lembrando que aqui no Vão Brasil também tem muitos torneios né tem um torneio de 100k garantido rolando agora de 15 com ribai tá com a don de 20 100 mil garantidos nesse exato momento é, o cara nada a ver com a, com a ação aqui deu all win a gente vai pro call né ele mostra um Ice o a jogada dele é ruim né acho que nem talvez ele pudesse dar all win aqui com as e rey só ele lá bom pra gente, e fichas no nosso colo, e bora pra frente bora pro jogo aí, que é uma situação muito confortável, como eu falei para vocês mãos tight, os jogadores jogam mãos de maneira muito, muito, muito errada permitindo que a gente consiga ganhar é, aqui, eu poderia né, é, aumentar aqui, por exemplo para um 170, vai 160 é, como tem esse cara aqui que vai dar o all-in, aí depois ele vai ter a chance aqui de, de jogar de novo uma coisa assim, eu vou, vou dar fold tá? tomar uma decisão mais simples não tô tomando as melhores decisões, ao meu ver, aqui. Eu vou tomar as decisões mais simples para mostrar para vocês. Valeu, galera. Mas eu poderia fazer 160 e tranquilamente. Mas provavelmente eu tomaria a qual de todo mundo, igual tá tudo na mão aí, teria que foldar a mão agora nesse momento, se eu fizesse isso, tá? Só colocando essa outra possibilidade que seria a forma que eu acho que seria mais mais adequada de se jogar. Então eu vou jogar muito com mãos fortes. Então eu vou procurar fazer as mãos fortes, né? E vou jogar essas mãos de uma maneira mais fácil. Quanto mais forte for o seu range de mãos as, mãos, as combinações de mãos que você vai entrar para ver o flop para jogar, as não vai dar fold para flop, mais fáceis serão as suas decisões. Então, a gente vai ter essa tendência, né, que vai facilitar nossas decisões aqui e vai ser lucrativo, né? Não é só porque é mais fácil, mas é porque também é bastante lucrativo. E aí vai, vocês vão ver, né? Vai ter várias pessoas que vão falar que jogam esse tipo de, de sitting goal aqui em outros sites, que vão vir jogar aqui no Vamos Brasil e posta aqui embaixo nos comentários falando, não, eu fui jogar no Vamos Brasil e é muito mais fácil, porque eu tenho certeza que é muito mais fácil. É, eu quero mostrar esse vídeo aqui até para quem faz o nosso coach do construindo bankroll, rock lá tem, eu falo um pouco sobre esses sitting goals, mostro até um pouquinho de, de questão de estudo deles. E eu tenho certeza que esse pessoal está jogando em outro site que não vamos Brasil. Né? E aí, vai ver aqui o Citing vai perceber que é muito mais simples aqui no Vamos Brasil. 2, 3 que é um fold, tranquilo, né, galera? Vai lá quatro, ele é tranquilo. Solta o três três contra um oito oito, bateu trêsão e tudo pro três três. Bom, a gente está começando a se aproximar de quatro jogadores, né? Porque esse cara aqui está bem short, esse cara aqui está bem short. Lembrando que esse é um jogo sem antes, jogo sem antes, a gente sobrevive mais, né? Então a gente pode foldar mais. Tem que dar um call aqui de 260. O pote está em 517, eu tenho que ter 30%. Eu vou dar o call, tá? Aqui eu posso tanto dar o call quanto foldar, a, a decisão mais simples aqui é dar o fold, tá galera, e pagar só com mãos fortes mesmo, por matemática eu acho que eu posso pagar isso aqui sempre, tá, é, aí eu não sei se eu tomo essa decisão aqui de vou, vou foldar para mostrar para vocês como que, que seria o um jogo mais simples, tá, mas matematicamente eu estaria protegido para dar o call nessa situação. Foi bom o fold, né? Não batia nada pra gente. Tava dominado aqui. Isso não tem nada a ver, né, galera? Tô falando, brincando mesmo. Bom, blind tá em 80. É, esse é o aqui desse cara que a gente vai pagar, né? Ele tá short, muito provavelmente ele vai chovar todas as mãos que ele receber lá. Ele foldou, só porque eu falei. É, aqui a gente tem um cara com quase 30 blinds, aqui também. É, aqui esse é a é, Deixa eu pensar se, eu, se ele tem raise, ele, ele não tem raise é, eu vou dar call só, tá? Vou jogar da maneira mais simples. Mais simples. Não vou, não vou forçar muito, não. Eu tenho que só apagar, tá? Vendo? É isso que eu queria saber. Se ele tivesse 80, ele, ele desse, desse a unha, eu, eu pudesse dar mais um raise, agora eu daria a win aqui nessa situação. Eu poderia ter tributado, tá? Lembrando que eu estou jogando da maneira mais simples possível para mostrar para vocês. Eu vou checar, não vou apostar, porque tem mais um cara envolvido na mão. Além, além de ganhar desse daqui, eu tenho que estar tá ganhando desse também. Então, meu mais alto tem valor. Mas eu me prova que eu puxei o pote, né? ele tinha Ice e Ray, me ferrasse se eu desse alguém que ele não iria foldar. Mas acho que foi tranquilo a forma como eu joguei. Não vejo nenhum problema. Já estamos em 5 com o um Short. É. De novo, aqui eu vou dar Fold nesse Ice 9, tá? Vou só Ice 10 aqui, mas. Eu poderia, mais uma vez, jogar essa mão. Então, tô passando uma estratégia é muito simplificada para vocês, uma essa estratégia muito tight, tá? Extremamente tight, para mostrar que jogando extremamente tight a gente vai conseguir ganhar dinheiro nesse jogo, tá certo? Eu quero mostrar a estratégia mais simples possível para vocês que é lucrativa. Eu Quero que vocês ganhem dinheiro, tá certo? Eu quero que vocês joguem aqui no Bom Brasil e ganhem dinheiro. Vou foldar aqui, tranquilo. Foldar esse AIS-2, tá? Deixa eu jogar ali só um e 8 que é alguma coisa desse tipo daqui. Tá, que eu sou vidente, né? Toda vez que eu tô foldando aqui, ui, cara quebrou o e 10 ali. Tava short, ele pagou certo aqui, tá? Só ficar claro. Fold. É, quando se a gente chegar no three-handed aqui, é o momento que eu falei pra vocês que a gente tem que ser ainda mais tight pra pagar um all-in. Então, vamos continuar jogando tight o tempo todo, tá, galera? Que eu vou mostrar pra vocês que é lucrativo. Então, é só se manter aí tight que a gente vai conseguir ter lucro. Se vocês seguirem essa estratégia. Esse 2-2 aqui, uh, eu posso pagar o all-in desse cara, tá? Posso pagar tranquilamente o all-in dele. É... Poderia dar raise, tá? Acho que a jogada melhor que é fazer 3x. Mas eu vou jogar de cheque, tá? Vou jogar bem tight. Tá vendo que eu tô jogando muito tight, né? Mas é muito tight. Se ele apostar, a gente vai pagar. Ele deu cheque, a gente vai dar cheque. Hey, o rei a dama um pouco aqui. Eu vou dar cheque de novo. Tem o valor na minha mão. Quero ver o mais barato possível isso aqui com o 2-2. A gente puxou. Tá. Tranquilo. Eu joguei de maneira bem conservadora. certo, Se vocês me verem jogando torneios, vão falar, meu que, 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 que é outro jogador aqui. Porque eu jogo de maneira muito mais agressiva as mãos, jogo mais mãos. tá Essa é outra, é outra situação. lembra que aqui a gente tem um impacto de ICM muito maior desde o começo. Né? No, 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 no MTT, só na mesa final tem um impacto relativamente grande. Na bolha do TM também, mas na, na, na mesa final é que o impacto é maior. Se nós vamos só foldar. Quero mostrar essa estratégia mais fácil para vocês, mais tight, mais, vai ser mais fácil vocês replicarem aí, vendo essa aula, certo? Bom, chegamos ao 3Handed, agora é o momento. Cair em terceiro, pessoal, é perder dinheiro. Então, a gente tem que sobreviver o máximo que a gente conseguir, o máximo. Isso significa que a gente não pode jogar, né? Esse essas 10 aqui eu vou dar raise tranquilamente, tranquilamente, tá certo? Bateu o ice, a gente vai cebetar isso aqui tranquilo, tá? Um então, esse baixo aqui, fazer um 150, ver se ele paga a gente com alguma outra coisa aí, mas acho que é bem provável que não. Tá? Aí que acontece a situação, né? A gente tá empatado em primeiro, né? Tá em segundo, vamos dizer assim, e teria esse cara. É, teoricamente, esse cara deveria pressionar a gente, né? Aqui, mesma coisa, se eu tivesse ficado no MTT, eu ia fazer aqui 350, tá? Como eu tô jogando City goal e tá na bolha do TM, eu vou jogar tight, bem tight, tá? Então eu não vou inventar nada, aqui eu vou dar mesa. Bom, abriu duas pontas agora aqui pra gente. Vou dar mesa, não veio duas pontas. É, eu posso blefar esse river, mas é, eu até devo blefar, porque como eu tô, eu tenho, eu não tenho valor de showdown, eu vou apostar aqui 175, tá? Vamos tentar blefar isso aqui, tentar puxar o pote. Mas assim, se eu não tivesse blefado, não seria nenhum, nenhum grande absurdo. Eu não tenho valor de foldar, mas eu tô entregando o pote pro meu adversário se eu faço isso, né? É, a se ele der raise, eu vou chovar. Se ele chovar, é, eu vou chovar ele aqui agora. Mas se ele se ele desse chove eu acho que eu foldaria o Ezivala, tá? E que eu acho que ele pode dar muito raise e fold, é quem ele fez. Certo? Tô jogando muito tight, de maneira muito simples. Galera, qualquer um que consegue replicar isso que eu tô fazendo, tá? É, agora a gente é CL, a gente pode pressionar, tá? Vou dar raise aqui. Ele pagou. A gente pode CBTar isso daqui, tá? Pode CBTar isso daqui. CBTar um size baixo aqui, 262 aqui, são uns 40%. Pagou, dobrou o 10. O 10 é uma carta que ele pode, ele pode ter na mão dele. Ele pode ter algum outro draw aqui também, né? Um, um rei improvável. Um Valete de 9 também, porque a gente já tem um Valete. É, vou da mesa, tá? Bateu um 2, não acertamos nada. Tem valor de showdown, o out, alto pode ser bom ainda. Tá? Mas ele pode mostrar pra gente uma dama, um 10, um 3. Mas assim, a gente pode estar tá ganhando essa mão aqui ainda. Até acredito que a gente esteja tá ganhando essa mão. Então eu vou dar mesa também atrás. E ele tinha um Flash Draw, mas a gente estava ganhando. E boa, ele ficou mais short, a gente ficou melhor, né mais, mais fichas. É, se esse cara aqui fosse um jogador razoável, se a gente soubesse, a gente ia pressionar ele. Como ele não sabe se ele é um jogador razoável, a gente não tem como pressionar ele por ICM se ele não entende ICM, né? Tranquilo, Fold, né? 4-7. Aqui é uma situação, esse Ray 5. Que eu pressionaria ele. Se, se esse cara não entrasse na mão, óbvio, né? Como ele já deu a win aqui, é né? fold tranquilo. Ele tá fazendo o papel certo, até relativamente certo aqui. Porque ele tem que jogar mais mãos mesmo. Agora, porque ele é um short stack, né? É... Eu vou dar raise fold foldo os dois, óbvio, né? Não vou pagar. Então, zoom call, vou jogar de maneira bem honesta aqui. É. O board foi um board bom pra gente como agressor, sendo que ele é meio luso passivo. Ele é 39,22, que ele vai pedir preflop raise. Vocês podem não entender muito essa informação. Vou CB baixinho. Ah, acho que tranquilo. É, ele deu raise. Eu não vou... Eu vou nem questionar se ele tem valor ou não tem. Vou só dar fold. Eu não vou me envolver em pote grande contra ele. tá? Muito tranquilo aqui a situação. É, vou dar fold, tá? Não vou defender. Se eu fosse jogar um torneio, defenderia com certeza essa mão. Vou limpar. Vou dar limp aqui. Não vou dar raise, não. Vou limpar. Se ele me punir, eu vou foldar. Vou foldar, tá vendo? Ele tá, começando a jogar. Ele tá jogando razoavelmente bem agora, tá? Impressionando. Ele tem que pressionar mesmo. Por causa do outro jogador short. Esse rei Dama, eu dou raise e pago ao win dele. Não sei nem se é certo, mas eu pago. Tá, mas é no limite, acho, para pagar. Se ele, se ele, ele poderia me pressionar aqui, se ele fosse bem bom, ele poderia me chovar bastante coisa ali. Bastante mão com equidade, tipo um conector ipad um Que é Fold tranquilo, né? Ele tem que pagar ali agora, mesmo, mesmo com o ICM envolvido, porque são poucas fichas, né? São 600 fichas. Rei Valete, 99, um flip. Torcer para o cara que está ali bater, bateu o Valete. É importante, entramos no dinheiro já, né, galera? Esse é importante, é o que a gente busca, a gente tem que pegar uma, uma quantidade bem alta de, de premiação para ser lucrativo nesse City in Gols. Chegamos no ITM. para vocês verem, é abrir um City in um City, e estou na, na, na premiação já. Agora. Acabo o ICM. Agora junto jogo por ficha. Agora é isso aí, Agora é bala, galera. Tá? Tem uma, uma tabela que ajuda bastante a gente. Mesmo o 27 que eu limpei, tem que pagar. Ah, abriu o flash draw, eu vou jogar de cheque para dar call nele. Que é uma tabela de, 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 de HU é, Nash. Né? Da call. Podia dar raise também, tá, galera? Porque eu consigo representar os 10 aqui. damos tranquilo. E aí a gente tem, né? Algumas tabelas de push, né? Que a gente fala. Tem um vídeo meu bem antigo que tá muito bom. Até vou regravar ele, acho. Falando um pouco mais sobre é, tabela de Nash para HU. HU não tem CM envolvido. É, eu defendo o Dama 3 aqui. Não precisaria defender, tá, galera? Sei se vocês se confortável, dá pra ser um pouco bem tight aqui, como não tem antes. Ele tá jogando bem. Tá jogando bem esse, esse Guacari aqui? Tá não jogando, jogando bem. Jogando bem mesmo. É. Palete 2, vou limpar. Ele está me punindo bastante. O flop não foi muito bom para gente plefar. Eu vou da mesa. Tem um pouquinho de valor com o 2. Se ele apostar, a gente vai foldar. Tranquilo. Chegou em 10 blinds. Agora a gente vai tomar decisões mais pré-flop. Mostrou um 7. 9,7 suited. Do call ainda. Acertamos o 7. Vou jogar um pouquinho mais agressivo agora essa mão. Tanquei um pouquinho mais aqui, ver se eu consigo controlar as apostas dele. Deu a win. Bem provável ser o 8, tá? Eu vou pagar. É, a dama, a gente tá numa situação bem ruim. Deu GG. Ficamos em um segundo, mas eu acho que, que foi bom, né? Foi bom para mostrar bastante. É, não jogamos bem, tão bem o HU, não conseguimos muito sucesso no HU. tivemos um pequeno lucro aí de 18 reais, tá certo? Mas eu acho que conseguimos transmitir a ideia, né? Que era mostrar esse esse, esse gol para vocês. Valeu? Bom, então é, deixa seu like se você não deu ainda. Fala se você gostou ou não gostou desse vídeo. É um vídeo um pouco diferente do anterior, que é uma aula. Aqui é um vídeo mostrando como se, como, como se faz na prática, como se joga na prática, é um pouco mais difícil fazer esse tipo de vídeo. Ficamos sem a câmera, porque na hora da gravação aqui não deu muito certo colocar a câmera. A câmera ficava meio distorcida pela forma como é a mesa do, do, do PP Poker. E fala pra gente se gostou, se quer outro tipo de vídeo aí nos comentários. A gente vai tentar fazer o que vocês estão pedindo pra gente. E óbvio, quanto mais seguidores a gente tiver, melhor. Então compartilhe esse vídeo com seus amigos. Fala, ó, olha os vídeos do Chico lá. Ele traz alguns conteúdos muito bons aí. É, eu não tô divulgando resultados, tá pessoal? Vou falar só um adendo aí. Durante a quarentena é um período doloroso, acho que, pra humanidade, né? E eu não tô divulgando resultados. É, tem alguns haters que ficam falando que eu não tô divulgando resultado porque eu não tô tendo é, não tô tendo resultados na verdade eu tive muito resultado esse ano tô com ROI altíssimo nos MTTs, maior que 100% e eu deixei meu, meu Shark Scoop que era bloqueado, aberto no ano tá, então quem acha que, que isso importa alguma coisa, se não confia no, no que eu estou trazendo para vocês aqui, pode ir lá, eu jogo torneios médios e caros, né? E eu estou tendo muito resultado. Então, acho que é uma informação que é muito valiosa para vocês. Acho que eu não sei de outros jogadores aqui no Brasil que tem a quantidade de resultados que eu tenho, modéstia à parte, é, que traz esse tipo de conteúdo para vocês aí que estão começando, não sei se são intermediários, poderem acompanhar. Valeu! É, mais um último recadinho aqui. Eu tenho um time de spin goal, tá? E a gente está com seleção, você tá de quarentena e tal, tá uma coisa assim. Quer participar? O time de spin goal, tem muita gente que acha que é sorte, não, o time de spin goal é um dos times mais lucrativos, é um lugar muito bom, onde você consegue crescer muito é, e de maneira rápida. E permite que você avance bastante nos limites e desenvolva muito o jogo. né é, Vou fechar aqui, só para cair lá para para as mesas, vou mostrar rapidamente aqui também as mesas que estão rolando agora Então tem um torneio Texas KO50 de 300 reais de banho um Omaha de 40 pot limit Omaha, 5 cartas Progressive KO rolando também, já está rolando, já tem a inscrição encerrada o Turbo de 100 mil reais garantidos de 15 de entrada, 20 de, de adon, está né? pagando esse torneio aqui, vamos ver quanto ele está pagando Pro campeão. A gente tá pagando um Galaxy, um Galaxy X20 mais R$17.889,00 para o campeão. Então, só pra vocês terem uma ideia, o segundo canto leva R$13.000. É um torneio de R$15,00, tá, galera? É a forra, cara. Isso aqui todo dia tem isso aqui, aqui no Vamos Brasil. tá? Cliquei aqui sem querer no outro. Vamos descer mais um pouquinho aqui para mostrar um pouco mais. É, aqui a gente tem um freeze de de né 10k garantido. É, aqui a gente tem um amarra de, de 550 reais, progressive que também tá, então tipo um marra mais caro aqui também pode limite uma cinco cartas, progressive que de 550 reais, tá, 50 mil garantido, tem um bounty 5, 10 k garantido aqui que é um bounty de 30 reais de banho, pode limite uma cinco cartas para todos os, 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 os banhos aí O 25, tá, é, um 80 hyper 30 k garantido, isso aqui é bem legal de se jogar, o rebuy dele é 40, um 100 reais é, tem um Big PLO K.O. que vai começar daqui a meia-noite, de R$40,00 de banho, tá? Madrugada 8K, R$12,00 de banho, um ribaia a, -a Dom. Sitting Goals aqui, aí que começaria a ter o Sitting Goals. Eu não, não mostrei os menores ainda, tá? Tem mais, mais coisas aqui, mais baratas, tá? Mais mesas baratas, que eu não, não mostrei para vocês aqui, mas tem a banho de 8. Então, tem muito. Aí, o Sitting Goals, o Sitting Goals que eu falei para vocês, começam com banhos de 2, tá? E vai até os banhos de 50. Se conseguir, a gente consegue, é, se tiver jogadores, a gente pode abrir sitting gols até mais caros. Tá certo? Mas a gente precisa de mais gente, ó, de 5, de 10. Tem No Limit e Pot Limit, tá? para deixar claro para vocês os sitting goals. Então a gente tem de todos os banhos e todas as modalidades, né, galera? É, bom, é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Espero que tenham gostado. Deixem aí o like. E um grande abraço. Valeu? Vamos! Abraço, tchau, tchau.